Esse motor tava fazendo muito barulho e o cliente achou que teria que fazer o motor completo. Muita gente chama esse motor da Fan 160 de plástico, por conta dos problemas e do barulho dele. Mas nesse caso o problema aqui era o rolamento do comando com folga. Muita gente cai na pegadinha, na lábia de alguns mecânicos. Dizem que para resolver esse barulho tem que fazer a parte de cima completa. Quando eu informei o cliente que ele teria que trocar só o rolamento, ele disse então pode fazer uma revisão na moto completa. Na verdade, uma revisão completa na parte do funcionamento. Já comenta aqui o que você acha do motor da 160 e se ele faz realmente esses tipos de barulho. Já segue também esse perfil para você ficar por dentro dos valores e dicas que eu tenho praticado aqui na minha oficina. Por conta da transparência e honestidade com o cliente, ele pediu para mim fazer a limpeza do corpo e do bico injetor, dar um check-up geral na moto. É por isso que eu sempre falo nos meus vídeos, se você for honesto, faz um trabalho bem feito, é competente no que faz, já era. As coisas fluem naturalmente. E olha só a sujeira que tava dentro desse corpo injetor. Então eu mandei esses vídeos para o cliente, ele ficou super satisfeito. Aproveitei que ela tava meio que desmontada e já mandei aquela lavagem de respeito na moto que o cliente ficou super satisfeito. Por isso que eu falo, os detalhes que fazem a diferença. Isso sim é ser um mecânico premium. Não esquece de curtir e já segue pra mais.